Roberta! Fine, and you? Good! It's a film. Yeah? Wait, it's not on yet, I don't think. Okay, so we're filming here, and we're with Roberta. So nice of you. Lindo esse clube, né? Oh, fantastic. Então, ali, essas quadras são as principais, aqui, aquela quadra ali, quadrão, foi a quadra que eu entrei a primeira vez na minha vida para jogar tênis também. And Roberta, tell me, you've played here your whole life? É, a vida inteira. Joguei. And your title? Eu joguei lá naquela quadra, e aí comecei a treinar aqui, ainda, joguei torneios, hoje é a minha profissão. Tell me a little bit about your career. You work in tennis, professional tennis, or? Agora sim, trabalho com tênis juvenil e profissional. And what's your title? What do you do exactly? Sou técnica da ITF. Wow, so you travel all over the world on behalf of tennis, Brazil? Não, Brasil não. Eu trabalho com os juvenis do mundo inteiro. Os melhores juvenis do mundo. Trabalho com as equipes da ITF, né, que é a Federação Internacional de Tênis. Muito legal. So you've met Roger and you've met some of the great Brazil. Well, Guga, you would have met Guga. Wow. And thank you so much for sharing a minute with us, and great work, Roberta. Obrigada.